Caras cidadãs e caros cidadãos do mundo, desejo-vos um feliz e próspero ano novo com muita paz. No ano passado, eu emiti um alerta vermelho, mas os perigos que mencionei ainda persistem. São tempos de ansiedade para muitos e o nosso mundo está a passar por um teste de stress. As alterações climáticas avançam muito mais rapidamente do que nós. As divisões geopolíticas estão a aprofundar-se, tornando os conflitos mais difíceis de resolver. Um número recorde de pessoas está em movimento na busca de segurança e proteção. As desigualdades estão a aumentar e as pessoas questionam-se perante um mundo no qual um punhado de pessoas detém a mesma riqueza que metade da humanidade. A intolerância está a crescer e a confiança está em declínio. Mas há também razões para ter esperança. As negociações sobre o Iémen criaram condições para a paz. O acordo assinado em Riad, em setembro, entre a Etiópia e a Eritreia, melhorou as perspectivas de toda a região. A assinatura de um acordo entre as partes do conflito do Sudão do Sul revitalizou as perspectivas de paz, trazendo mais progresso nos últimos 4 meses do que nos 4 anos anteriores. A ONU foi capaz de juntar os Estados-membros em Katowice para aprovar o programa de trabalho para a implementação do Acordo de Paris. Agora, temos de aumentar a nossa ambição para combater esta ameaça à nossa existência, as alterações climáticas. É tempo de aproveitarmos a nossa última melhor oportunidade. É tempo de travar o descontrole e a espiral das alterações climáticas. Nas últimas semanas, as Nações Unidas também supervisionaram acordos globais de referência sobre migração e refugiados que irão salvar vidas e ultrapassar mitos perigosos. E em todo o lado, as pessoas estão a mobilizar-se para apoiar os objetivos do desenvolvimento sustentável, o nosso projeto global de paz, justiça e prosperidade num planeta saudável. Quando a cooperação internacional funciona, o mundo ganha. Em 2019, as Nações Unidas vão continuar a aproximar as pessoas, a construir pontes e a criar espaço para soluções. Vamos manter a pressão nesse sentido e nunca desistiremos. Ao iniciarmos este ano novo, juntos vamos enfrentar ameaças com que nos defrontamos e vamos defender a dignidade humana e construir um futuro melhor. Desejo a cada um de vós e às vossas famílias um ano novo cheio de paz e saúde.